Olá, pessoal do YouTube. Falou e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos ainda em Água de Santa Bárbara. E surpresa pra vocês. É hoje que eu não posso contar. Chegar lá e eu mostro pra vocês. Vai demorar um pouco, mas vocês vão gostar muito. Vocês vão gostar muito. Não tô de brincadeira. Essa cachoeira é muito grande. Tipo de 20, 30 metros. Eu falei ontem no vídeo. Tá conseguindo não sei o que aqui. Tem pernilongo pra caramba. Vou falar uma coisa. Se eu for na trilha da cachoeirinha de novo, eu vou gravar um vídeo inteirinho até chegar na cachoeira. É mais de 1 metro. Essa trilha, mais de 1 metro. Eu vou falar um pouquinho baixo porque minha irmã tá dormindo. Aí, sabe como que é, né? Não, mas não acorda não. É difícil, parece não sei o que, mas... Eu vou mostrar aquele cachorro mais de perto, porque ele não tá latindo. Agora vocês vão ver como que é monstro esse bicho. Ele é muito monstro. Vou mostrar, ele tá em outro lugar. Olha ali, gente. Olha. Vocês viram o tamanho do animal? Eu já fiz carinho nele. Eu já fiz bastante carinho nele. Acho que no ano passado eu vim que quase que era Natal. Aí eu vim pra cá no Natal. Velho, aqui a paisagem é muito bonita. Eu vou mostrar pra vocês. Olha isso. Não é linda? Isso é muito legal. Então, gente, eu vou demorar um pouco